gente, tudo bem com vocês? Eu tô aqui no Municipal de novo, dessa vez com o Quebra-Nozes, que a gente vai apresentar. E eu queria contar um pouquinho pra vocês de como tá indo as coisas, como eu tô me virando pra postar vídeos, porque não tá sendo nem um pouquinho fácil. E eu vou aproveitar o tempinho que eu tenho pra explicar tudo certinho pra vocês, tá? Então vamos sentar aqui. Olha que bonitinho. Tá cortando minha cabeça. Bom, gente, é o seguinte, só tem um computador que eu posso usar na minha casa e ele infelizmente deu problema. E é problema no HD, então todos os vlogs, vídeos especiais que eu já tava preparando, eu perdi. Eu fiquei muito, muito chateada com isso, porque eram coisas muito legais que eu queria muito que vocês tivessem acesso, que eu tenho certeza que vocês iriam gostar. Mas infelizmente eu perdi todos os vídeos, eu fiquei triste pra caramba com isso. Só que eu não posso parar, né? Então temos o espetáculo hoje aqui no teatro. Eu vou filmar o que eu consegui pra vocês, porque o meu celular não tem muita memória. Ele não tem muita memória, infelizmente. E eu vou me virando com o que eu tenho. E então eu vou fazer o possível, gravar o máximo possível pra vocês. Eu espero que vocês gostem, mas eu realmente estou passando por uma fase assim bem complicadinha para editar, para postar. Eu não sei quando esse vídeo vai ao ar. Vocês me desculpem por isso. Isso realmente me deixa muito chateada. Mas eu estou fazendo o possível. Não vou deixar de gravar para vocês, tá? E muitas pessoas pedindo, não para, vídeos novos e tal. Gente, eu estou fazendo o possível, tá? Eu realmente fiquei chateada com tudo que tá acontecendo. Eu perdi vários vídeos, tentei salvar alguns e acabou não salvando. Ó, deu uma trapalheira que vocês não imaginam. Mas não vamos desistir, bola pra frente, né? Eu espero que aconteça várias coisas legais e que a gente tenha agora mais conteúdos legais como os que eu perdi. Então, vamos filmar, bola pra frente, é isso aí, gente. Quebra-Nozes, a gente tá apresentando aqui no teatro e a gente já apresentou várias vezes no shopping. Então, os vlogs do shopping eu perdi um pouquinho, mas vai ter outro dia, o último dia no shopping, então eu vou gravar o que eu puder pra vocês. Me desculpem por isso, eu realmente tô tentando, mas enquanto eu realmente não tiver um computador pra mim, pra fazer as minhas coisinhas, pra editar, pra postar tranquilo, vai sair um pouquinho tropeçado, então eu já peço desculpa pra vocês. Então, eu espero que dê tudo certo, porque eu estou cansada de perder vídeos. Então, vem comigo neste. Thank you.
tô de volta aqui no teatro e agora vou começar a me arrumar. E faltam acho que 1h30, por aí, um pouquinho mais pra começar. Então bora dar um trato nessa cara maravilhosa e um jeito nesse coque que está acabado. Então lá, todos na correria aqui. A Nath conseguiu a meia. Dá oi, Lê, Wendy, oi, Dani. Oi, eu Eu ponho sem dó. Graças a Deus eu não tô fazendo nenhuma micagem por enquanto nesse vlog, então pode pôr. Você que pensa. Você cita hello em português pra vocês? Thank you.
Quer tirar o ponto? Dá oi. Oi. Gente, o que é isso? A gente começou. Segunda sessão. Tá pra começar. Que legal. Tchu sessão. Yo. Gostei. Ah, tava linda.